Ainda vai no adro o escândalo que está a abalar o Vaticano. O porta-voz da Santa Sé, Federico Lombardi, veio declarar que nem cardeais nem mulheres estão envolvidos na controvérsia sobre a fuga de informações confidenciais, tal como foi divulgado por vários órgãos de comunicação italianos. Lombardi contraria os média que falam na existência de uma rede composta por dezenas de pessoas, cujo objetivo será trazer à luz do dia as lutas de poder no interior do Vaticano perante a crescente fragilidade de Bento XVI. A Cúria Romana está em plena ebulição depois da detenção do mordomo do Papa. Paolo Gabriele, um dos poucos homens de confiança do Sumo Pontífice, foi acusado de desviar documentos secretos. Gabriele foi identificado por uma comissão criada pelo próprio Bento XVI, encarregue de investigar a publicação em livros e jornais de informações sob reserva, como a situação fiscal do Vaticano.